Gente, olha só onde eu estou agora. Na Pague Menos, é claro. Eu vim aqui mostrar para vocês os melhores produtos que vão garantir mais beleza, cor e saúde para os seus cabelos. Vem comigo conhecer esse mundo de beleza que está reservado para você. Olha só quanta variedade. Não sei nem por onde começar. Para quem está pensando em mudar a cor dos fios, aqui ó, é o paraíso. São várias marcas e nuances para você escolher a que mais combina com seu estilo. E para cuidar e manter a beleza dos cabelos no dia a dia, aqui tem as melhores marcas de shampoos, condicionadores, máscaras de tratamento, ampolas e muito mais. Muito bom encontrar tudo o que a gente precisa em um só lugar, não é mesmo? Venha você também a Pague Menos garantir os melhores produtos para os seus cabelos estarem sempre lindos e saudáveis.